gostou da música? Então vem aqui no Almawal para aprender como dançar a dança árabe. Seja muito bem-vinda com sua música para traduzir para você e você aprender a montar uma coreografia maravilhosa no seu jeito. E vamos também aprender das ritmos árabes. Qual o segredo, qual regras? Vem aqui. Se você não quer aprender a dançar, sabe dançar, vem aqui dançando. Vem dançar no Almawal. Almawal, casa das artistas, das amadoras da cultura árabe. E aqui você tem a oportunidade de cantar e dançar com a cantor Fadi Sherif toda sexta, sábado, conosco com o show Buffet à Vontade do chef Samer Barhoum. Vem aqui, aprende língua árabe e aprende dançar, e também dançar mostra seu talento. Qual o nosso endereço? Aclimação, Rua Bueno de Andrade, 517. Telefone 964-1122-60. Ahla wa sahla bil Mawal.